Vamos aprender o som que a letra C e a letra H fazem quando se encontram? Juntas, fazem o som shh, o mesmo som que a mamãe faz quando quer que a gente fique quietinho. Shh, também é o som do X. Vamos ouvir o som delas nas palavrinhas? Chapéu, lanche, cachecol, chinelo, chocalho, chocolate, chupeta, churrasco, cachorro, cheque, chave, chuva. Muito bem! Hoje você aprendeu o som shh, o som que as letras C e H fazem quando se encontram.